Aí, gente, sejam bem-vindos a mais um episódio aqui do podcast Interfaces. Hoje eu tô com um grande amigo meu aqui, o Will. Ele além de estudante de fisioterapia, também é atleta de fisiculturismo. A gente vai falar um pouquinho aí sobre a importância dos cuidados, do, do manejo psicológico para a disciplina, né, que é muito importante nessa área. Então, Will, bem-vindo aí ao podcast Interfaces. Valeu, meu irmão, muito obrigado. É um prazer estar aqui com vocês. E, cara, é sensacional esse trabalho que tu vem fazendo aqui dos podcasts e eu fico muito honrado em estar tá recebendo esse convite e tá uh, podendo expor um pouco mais do, do que o cara sabe do das, do um pouco do esporte, né? Sim. E da fisioterapia, né? Então é um bar, é um prazer imenso, mano. Ah, pode crer. E quando eu pensei no, no nome, aproveitando para falar, assim, então quando eu pensei no nome do, do podcast Interfaces é me marcou muito uma palestra que eu fui em um congresso de neuro e o, o palestrante o professor Paulo Caramelli nunca vou esquecer assim ele falava da, das interfaces entre estruturas do cérebro tudo o termo me marcou muito e, e aí eu comecei a entender que a atuação da psicologia ela é sempre dependente de outras áreas também então o psicólogo está sempre em interfaces com nutricionista, com psiquiatra, com neurologista, com educador físico. É um trabalho multidisciplinar, exatamente, né? Exatamente, que, que interliga muito, né? Exato, essa colaboração Faz... é fundamental, assim. E aí na, na tua área de, de atuação, mais do que nunca, assim. Pô, né? a gente lida com totalmente com a psicologia do, do paciente, né? Todo Sim. aquele fator, né? Que geralmente, cara, é, é difícil alguém chegar bem para ti, né? Ou seja, o cara vai chegar bichado, <laughs> né? O cara já entra nessa, nessa, nesse ponto, né? Uh, com alguma dor, com alguma patologia, com se né, voltando de algum processo traumático, enfim. Né? Então tu já tem que lidar com o fator psicológico, né? E também é questão, às vezes, muito de um atleta mesmo, né? Um atleta que ele tá louco pro return to play, né? Que uhum. é retornar aos jogos, né? Aquele, uhum. Aquela velha fala. Uh, então ele tá ansioso pra isso, né? Então tu tem que estar, tá, às vezes, né. Sim. Botando o pé no freio, ou vai com calma aí, tu ainda tá em processo de reabilitação, né? Sim, então, sim pra não esse... colocar uma carga que ele não vai conseguir dar Exato, né? Porque eu ainda não sou formado, né? Mas sim. a gente já tá começando a lidar com sim. esses... Tem contato no estágio, no curso e tudo, tudo, né? Então... É, a gente já tá lidando muito com isso, né? Sim. E tá lidando com esses fatores de, do próprio atleta, né? Sim, sim. Ah. Não, e, e por mais que tu não seja fisioterapeuta formado, que tu não tenha, de repente, o, o teu paciente, mas tu é um atleta. Então tu vê o isso. trabalho dos fisioterapeutas nos seus teu, no colegas, em ti e tudo, né? Uhum, na então, prática. Consegue um, ter é. noção disso. Não, até o meu próprio treinador, agora entrando um pouco o lado do fisiculturismo, é. né? Ele, Cara, às vezes ele tem que mandar, ó, oh, vai na mãe aí que, que tudo, senão... <laughs> É que a gente sim. tem uns períodos de fase, né? Onde tu uhum. treina mais pesado, tu dá mais uma tranquilizada e tudo. Uhum. Então, o cara quer, quer treinar no talo sempre, né? Sim, Porque tá sim. sempre em alto desempenho, né? aí a gente gera lesão. Claro, cara. Acho que uns dois episódios atrás aí eu trouxe aqui a Lívia, que é nutricionista. E a uhum. gente tava falando sobre disciplina pro emagrecimento também. E ela Pô. já falou o quanto tem isso, assim, tipo... Uh, uma coisa que eu abordo às vezes até lá no, no meu perfil do, do Instagram também, às vezes a gente coloca uma cobrança muito grande e aquela cobrança ela não é sustentável. Ah, sim. Né? Verdade, cara. Tu, tu, quer, tu tem um pico de motivação, tu, tu te deu conta que tu tá, de repente, uh, muito tempo fazendo algo errado, tu está cometendo um, um erro na tua dieta ou no teu treinamento, alguma coisa, e aí tu, sei lá, tu, tu uh, vai numa consulta com alguém ou tu percebe alguma coisa, tu, tu vê um conteúdo. E tu vê que tem muita coisa errada, e tu quer resolver tudo do dia para noite, uhum. e aí tu te coloca uma demanda enorme ali, tu começa a sacrificar teu sono. Começa a te privar de, de nutriente, começa a querer treinar duas horas por dia. Isso, eu, cara, e é muito engraçado, assim, ó. Porque sabe o que, que mais acontece? A galera fura dieta no final de semana, uhum. aí segunda-feira eles querem dar tudo que tem. Né? É <laughs> para compensar, que uma, é, pra compensar é, justamente, uhum. é justamente isso, né? Sim. Tipo assim, ah, vou ali foi, pô, comer uma colherada de pasta de amendoim a mais. Sim. E aí, tipo, pô, vou fazer 30 minutos a mais, então. Aí tu começa naquele, né, Naqueles 30 minutos, quando tu vê, tu tá devendo. <laughs> Um mó tempão, né? Sim, sim. Então, Cara, eu tô até com vergonha. O, o exagero dos caras é uma colher de pasta de amendoim. É. Se eu falar do meu exagero, a gente não pode errar muito, né? Sim, tipo assim, sim. tu pode dar umas. Uma, dependendo da fase, tu dá umas escapadinhas. Tu claro, pode, mano. né? Dar um ajuste, né? Sim. Mas não não se deve, não, não pode, né? Sim, sim. Mas geralmente é nessa pegada, sim. <laughs> É um nível de cobrança bem, bem rígido, né? É. Ô, cara, mas falam, falando assim nessa parte mais nutricional, o, o pior é tu dar a escapadinha. Uhum. Porque, tipo assim, tu comer um pouquinho, parece que abre uma porta, velho. Sim. Tu destroça. Sim. Tu, já, tu tá em privação, né? É. E, e aí, aí tu... tipo, se tu não comer é a melhor coisa, porque tu tá uhum. com uma leve vontade. Uhum. Aí depois que tu comeu aquele pouquinho, tu vai ficar com a, Sabe? Tu deu aquele start no cérebro ali Sim. e... Toma. Sim. É. É porque é muito mais difícil uh, tu resistir. Cara, isso é uma coisa que eu, que eu também abordo muito lá no, no conteúdo. Quando Com se certeza. fala de, de distração. Então, uh, uma distração é quando é um, um estímulo que está roubando a tua atenção, que está te fazendo pensar nele, que está te demandando energia ali. Então, se tu não tem acesso nenhum a, sei lá, um doce, a um alimento hipercalórico, alguma coisa assim, uh, tu tu sente que tu não tem como não, não tem que resistir a esse estímulo tu não tá gastando tanta energia uhum. agora se tu tá em contato com isso tu abre a tua geladeira tem cerveja tem doce tem alguma coisa e tu tá te deparando e diariamente tu tem que tomar uma decisão tu gasta mais energia para isso uhum. fica mais difícil fica mais né? difícil fica mais difícil é e cara é, é bem isso aí tu pegou um pouquinho ali uhum. é que tipo cara bem na verdade a gente às vezes fica tanto tempo sem algo assim uh, saboroso que o corpo né pede né Sim. carboidrato e tal que a gente nem lembra né e aí quando tu lembra ele te dá aquele choque tu quer muito mais é. tipo, tu quer extrapolar muito. e quanto é difícil depois tu, tu retomar isso mesmo ter consciência né que bom aquele aquele lapso que tu teve ali não é uma recaída que vai pôr tudo a perder então, não precisa uhum. te matar para compensar isso, né? Tu pode lidar Dá de uma, uma forma mais tranquila. Mais tranquila. Sim. É, até uma estratégia que uh, a gente vinha adotando, né, no, num período antes de, de dar início à preparação da competição. Uhum. Uh, a gente tinha um chocolate, né, pós-treino, para estimular a insulina ali, né, depois do treinamento e tal, que é gostoso, sacia e todos aqueles efeitos benéficos, né? Cara, aquilo ali tava me atrapalhando. Tava me atrapalhando. Porque ah. era aquele chocolate que tava querendo me dar gatilho para ele comer claro. mais e tá ah. saindo ah. fora do, do plano. Então Sim. eu falei com o meu treinador, não. Vamos cortar porque não vai dar. Sim. É mais fácil. Melhor tu não ter não, não saber nenhum. o que é bom e uh -huh. continuar ali do que. Né? Que louco, né? É... é. É e, assim, e o quanto cada pessoa reage de uma forma também De repente, exato para algumas pessoas esse chocolate que a pessoa pode comer é um salva excesso. salva é. É, cara eu ouço muito Sim. isso também tu vê como muda né para cada pessoa cada, cada indivíduo né responde Sim. das coisas de uma forma né é, não por isso que o trabalho tem que ser muito individualizado mesmo assim que a gente tem exato que esse, é, essa e, é um, e é um negócio que meio que tipo assim é tipo entre eu e tu ali né e a gente vai determinando né? não adianta só tu me dizer oh, tu tem que fazer isso e Sim. eu simplesmente sigo isso né é. então algo muito... é, bem complexo por isso que o nosso nosso suporte profissional ele faz diferença também porque aquela mudança aquele aquele procedimento aquela conduta que tu vai prescrever ela tem uma base né então às vezes ela não é a conduta definitiva mas a forma que o indivíduo vai reagir a ela vai te nortear Tipo, uhum. qual é o próximo estímulo que eu tenho que cuidar? Qual é a próxima variável aqui, né? Mas, cara, antes de voltar a falar da, da tua Pô, competição, a gente então. Se, a gente se. <laughs> Não, mas é isso. Toca, né? e, inclusive, acho que a galera que tá acompanhando também tem mais dúvidas com relação à, à tua competição. Eu recebi algumas aqui no, no Instagram também. Oh, legal. Uhum. Mas só quero te uh, fazer algumas perguntas sobre a faculdade ainda. Vamos, bora. Uhum. Tu já tá em qual período aí da, da faculdade físico? Cara, a gente tá assim ali pelo oitavo semestre, né? Hum. Algumas cadeiras ainda. Eu acredito que a gente começa estágio semestre que vem. Eu tô concluindo algumas, né? Estágio TCC. Provavelmente no semestre que vem. Ano que vem vai ser o ano da. possivelmente o ano da formatura, né? Uhum. Então, a gente e já definiu tá... o tema de, de TCC, coisa assim? Cara, não. Eu tô, tipo assim, eu tô remirando, -re estabilizando e tudo, né? Toda a função, estresse, tudo, não, não consegui. Não faz sentido nenhum submeter a mais isso. É, não. não, agora sim, né? Ainda mais que agora, nessas cadeiras que eu, uhum. que eu peguei uh, desse semestre, é, são todas aplicadas, né? Então, tipo assim, uma coisa a gente tra trabalhar uma coisa que é específica da cadeira, né? Outra coisa é a gente trabalhar uma coisa que é aplicada, né? Que é onde tu tá, interação com o paciente te demanda muito mais conhecimento, uh, tu lida com situações, com casos sim, clínicos, sim. aquele negócio, né? Uhum. Então, é, é bem, bem puxado, assim, essas cadeiras. Tu acha que essa experiência que tu tá tendo agora, mais prática, assim, que vai te... Te dá um, mais ou menos um, uma base de como vai ser a tua prática clínica no geral, assim, né? Tu pode seguir uma especialidade diferente, tudo, mas tu acha que esse contato que tu tá tendo agora, ele te frustra ou atende as tuas expectativas? Cara, com certeza atende as expectativas, né? Porque tu começa a... Eu, pelo menos, e acho que grande parte dos fisioterapeutas sim. começa na graduação já com ansiedade de atender, de que, Pai, eu quero pegar um paciente já, eu quero consertar alguém, tá ligado? Sim, é sim. nessa pegada, né? Uhum. Então tu já quando tu chega nessa parte, tu tem uma, um certo apavoro, né? Uhum. Porque são N possibilidades de cada paciente, de cada patologia, então tu tem que saber lidar com isso e tu tem uma cobrança que é o teu professor ali e, uhum. cara, na Ubra ali, agradeço todos os ensinamentos da Ubra, né? É. Uh, cara, o pessoal cobra muito, né? Então, tipo. É, tu, tu, tu tem que lidar com tudo isso, sim, né? Sim. Mas também tem aquela parte de recompensa, né? Que tu tá lidando com alguém, essa pessoa vai ficar boa e, e, esse, e a responsabilidade e também o mérito é teu. Né? Claro, claro. Então tem todo esse não detalhe, tem essa gratificação né? também, isso. né? De tu conseguir estar tá participando. Mas eu digo que na área da saúde a gente às vezes tem uma expectativa muito muito específica e os primeiros sim. contatos práticos que tu tem Foge muito daquilo, então, é não. Isso acontece bastante, né? então acontece. gera essa frustração, assim que eu digo: Tipo, ah, tô eu aqui fazendo essa coisa que eu definitivamente nunca vou fazer na vida, assim, porque não quero. É, eu acho que as primeiras cadeiras, né? Assim, uhum. né? Que o cara fica tipo, puta que saco, sim. né? Uhum. Cara? Mas daí depois, tipo, tô é que É que eu já passei nessa, agora claro, eu tô claro. já no, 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 na parte uhum. boa, sim, boa e difícil, né? Não, mas o, em resumo, assim. Se tu fosse trabalhar, a tua rotina profissional fosse semelhante ao que é hoje esse contato prático. para ti uhum. faria sentido, estaria satisfeito, assim, exercendo... Tu diz com as, as, as cadeiras da... Ah, sim. Não, pensei assim na, na, na parte prática, se tu fosse lidar com essas demandas que tu estuda agora, assim, entendeu? Ah, ah seria completo. Ou melhorando a pergunta até, uh, tu, tu pensa em, em atuar de uma forma talvez mais voltada para o esporte com, algum, certeza, alguma coisa com assim. certeza então nesse sentido a faculdade ainda não te proporcionou cara e no último semestre deu uma proporcionada é, né porque a gente estava com, com uh, uh, cuidado do é, é voltado ao esporte né uh -huh, Enfim, sim, sim. Uh, então a gente trabalhou com vários atletas né tipo uh -huh. assim várias uh, modalidades né tipo Muitas também, falando de Olimpíadas, né? Muitas que, que, que o cara vê, e aí tu vê o próprio fisioterapeuta nas Olimpíadas, tu vê esse negócio, é muito sim. muito legal. Mas também, que nem tu tava te referindo, uh, agora eu tô numa aplicada que é de neuro, então uhum. tipo, pô, não vou seguir muito essa área. Então, sim, sim. Né, tu fica mais, tu, tu tem o cara tem que ter uma ciência que aquilo ali é, é fundamental e tu vai precisar tanto pro. É, não, pro deixa, esporte. não deixa de ser importante tu ter noção de, de neuro, né? Assim de... Não, é fundamental, claro, né? É. É, é básico. Sim, né? até porque tu vai... Muitas lesões, muitas doenças né que causam demência e tudo, tu vai te deparar. Sim, não. Então, própria questão muscular, né? Uhum. Também é ah, tem mais 100% isso. neuro, né? Sim, sim, sim. Realmente. Nossa, além de ser raro, mas tem, tem algumas síndromes aí que. o... Um dos, dos mecanismos dela aí de, de, de fisiopatologia é justamente a atrofia muscular. atrofia muscular, é. sim, com certeza. E aí tu tem que estar lidando com, com esse detalhe, né? Uhum. É, é, isso é muito raro em atletas, né? Sim. Mas tu, tu trabalha diretamente com parte neurológica também, uhum. entre aspas, do atleta, né? De propriocepções, enfim, né? Interage, assim, é tudo é, é que é... Tudo se liga no final, assim, sim, sabe? Sim. Vai se interligando, né? Uhum. O cara não pode deixar algo de lado e enfim, sim. focar menos. Claro, claro. E, e aí, uh, finalizando aí essa parte mais teórica da faculdade, vai entrar em contato pra atuar cada vez mais com esse meio de atletismo. Aí. Com certeza, com certeza. Não, cara, uh, tipo assim, eu já. não curso é a, a fisioterapia, né? Curso de educação física também. Uhum, então, uhum. são coisas que andam lado a lado, né? Eu já tinha ideia de meio que trabalhar uh, interação esporte, né? Sim. Então já acaba que, que que se converge ali que se se encontra lá na frente Sim. e no final vai vai tudo meio junto, né? Sim. Então trabalhar com o cara ser atleta o cara já sabe na pele, então tu lidar com atletas também já já é tudo muito muito sim, próximo sim. ali, né? Eu... O cara faz duas faculdades e atleta ao mesmo é. tempo. Tu dorme, cara? Ô cara, olha, eu vou te dizer que o semestre passado tava dormindo bem pouquinho. Pesado, né? É. Não, Nossa. agora, como. Agora, tipo assim, eu tô. Que nem a gente tava falando sim. antes de iniciar o podcast. Agora é. eu tô. A função da organização, o cara fica muito organizado, né? Sim. E eu tô otimizando o máximo de cada. Tipo, cada tempo assim, né, cara? Aquela ação de fazer comida, de estudar, de treinar. Então, tudo tá muito otimizado. Uhum. O cara pensa num. num vamos supor, numas num, uhum. coisas todas uh, soltas ali. Eu fui ali e uni aquilo para tentar otimizar e conseguir dormir, né? Sim, Hoje sim. eu tô, tô conseguindo dormir umas 7 horas mais ou menos, ainda, né? Quando, ah, mas já tá valendo, nossa. Pô, já tá valendo. Imagina. É que quando começar, vai, vão ter futuramente, ali, acho que provavelmente mês que vem, uh, vão começar as aulas presenciais. Sim, aí, aí, pô, tem que viajar pra Ubra três sim. horas. Ah, Só. Muito pesado. Não, meu último ano da faculdade foi todo assim, cara. Eu fazia dois estágios, um de manhã, outro à tarde, e a aula presencial à noite. Nossa, que pegado, da... velho. É, tinha um dia da semana, dois que eu não tinha um compromisso em um estágio no outro, assim, revezava, né? Mas tinha dias da semana que eu tinha esses dois estágios e mais, e a, mais a aula. E mais a aula. É e fazendo o né? TCC, fazendo tudo, né? E lidando com demandas, às vezes, familiares assim, questão de saúde e tudo. Não, é, tu, tudo. Tem, tu, tu lida com a tua vida pessoal, particular, né? E claro. mais é. esse, todo esse contexto. É pesado, pesado. É. Cara, eu venho me preparando psicologicamente para ano que vem também. Sim, esse ano vai ser tranquilo, mas ano que vem, porque daí eu vou ter que me desvincilar do meu emprego aqui da cidade, vou ter que provavelmente estar morando em outra cidade, né, para estar participando, né, os estágios são na no hospital, lá próprio da Ubra, né? Sim. E aí acaba que o cara tem que estar muito integrado, né, que nem tu teve aulas de manhã, de tarde também vou ter e de noite, então tu já vai morar praticamente ali dentro, né? Também, Sim, cara, é pesado demais é, pesado, é, pesado. é todo esse sacrifício que tá que fica ali uh, agregado assim não é só tu, tu participar de uma aula presencial à noite simplesmente né mesmo uhum. que fosse só na parte teórica ainda tu tem uma série de trabalhos extensos para fazer artigo para ler livro para ler mas aí vai agregando participação em congresso mostra científica publicação é sempre uma tudo. coisinha que, que uhum. vai acrescentando né sim é só mais cinco horinhas uhum, é só mais cinco horinhas ali que é, tipo assim e aí, é, vê, cara. Uhum, e aí é cobrança né bah, sim. tipo assim se tu já faz um trabalho meia boca ali teu professor já te diz o cara dá para dar tá uma melhoradinha uhum. e aí tu vai no próximo sim. e assim tu vai né? exatamente é, não é, e, aí, tem bar, né? e aí tu conhece baixar a bola exatamente, exatamente e aí tu conhece uh, estudantes de outra faculdade tu vai para um congresso conhece uma galera vê que tem outras coisas sendo feitas também e tu começa a pensar meu gente muito para frente é, né? futuramente eu tô competindo com essa galera e aí né, é, tipo, é, tipo vamos se mexer mais né time tipo, tipo, estimula né claro claro e não é só no, na parte de competição também tem uma outra coisa que é bom eu lido com saúde, né? Eu Sim. tenho que saber o que eu tô fazendo, então Exato, sabe é uma muito cobrança bom. muito grande, né? Não, cara, eu, eu particularmente admiro demais a tua profissão porque Sim. tu bota, tipo assim, tu deixa as, as pessoas que estão vivendo no extremo nos eixos, né? Sim. Então isso é, é difícil, né? É difícil. Então, tipo, eu às vezes também me vejo aos extremos, né? E eu sei que, ah. Aquela profissão ali agora faz falta. Uhum, tipo assim, uhum. aquele cara ia me ajudar pra caramba agora, né? se tu, às vezes, né dá, tem uma resposta errada, um, alguma coisa. Tipo, ah, vamos supor que cai esse, esse copo aqui. O cara já fala um monte de palavrão e tal. Uhum. Tu saber lidar com as coisas de melhor forma. Administrar né? melhor de a emoção, né? Exatamente, isso. É, cara, é fenômeno isso, acho. Sim, não, impacta direto na, na parte do profissional assim no, no caso como atleta mesmo né sim tipo se tu não tem controle não tem controle emocional como que tu vai ter controle da tua rotina exato exato e aí no caso um suporte de alguém assim é te, te faz uh, lidar melhor com esses, esses fatores né sim, então sim. por isso que é, é eu vejo cara não não é só no esporte né é sim, em tudo sim. todas as pessoas vivem aos extremos hoje em dia né então é uma profissão que pá, dá, uma, dá uma vida, assim, no na, na, na teu andar. Claro. Né? E a galera que tá de repente, nos assistindo aí, que pensa em ser fisiculturista, já fica o alerta aí, né? Bom, não é tão simples assim. Não é tão simples. Não, não é, é tão só simples. treinar pesado, não, né? Não, não, não. Tu leva teu... Tanto o teu físico ao extremo quanto o teu psicológico, né? Sim. Isso reflete nas pessoas ao teu redor também, né? Então, por isso que eu, que eu falo tanto do, do, da tua profissão, né? Uhum. Que interliga ali com o um atleta e isso acaba que faz com que flua melhor, né? Sim. Tem essa regulação emocional muda a forma de agir né? nos ambientes assim uhum. exato o que que exato. tu sente que é o maior desafio dos atletas hoje maior dificuldade tanto em termos de treinamento de disciplina de acesso a conhecimento científico de modo geral assim o que que tu considera mais difícil cara tu fez uma baita pergunta uma baita pergunta que eu acredito que assim ó a gente pode entrar na, na parte de recursos financeiros uhum. né tanto e se a gente vem falar em si né o que que eu Poderia fazer para melhorar, não tirando essa parte externa? Uhum. Hum, cara, eu acredito que o conhecimento, né? Tem muita gente que uh, ainda é, não digo fraco de conhecimento, mas não tem essa abordagem, né? Uhum. No então, entanto, eu pago um, um coach, um treinador, né, que que me instrui, né, para me gerar esse esse conhecimento que por mais que eu pesquise, né, que eu esteja inteirado, né, tanto em educação física, fisioterapia, que me auxiliam também na na, na, minha, na minha no meu esporte, né, mas ainda procuro alguém que tenha essa vivência, essa experiência, sim, sim. né? Então, acho que isso é um dos fatores, né? juntamente com o financeiro. Né? Essa parte externa que tu falou aí é tipo pelo pela percepção de valor do esporte, é mais difícil conseguir patrocínio, conseguir algo nesse sentido, né? O sim. atleta, ele tem que ter uma, uma fonte de renda própria. Ele consegue viver do, do esporte. Sim, cara. Entrando nisso e fugindo da, do meu esporte, a gente tá aí as Olimpíadas, né, cara? Sim, sim. Os uh, salários dos muitos poucos daqueles ali conseguem viver do esporte, né? Acho que... que este. Foi, foi botado um dado ali, agora não vou saber o certo, né? Sim. Mas era tipo assim: 90% mais ou menos tem um, tem um trabalho, tem uma renda de um, dois salários mínimos e concilia o esporte. Pô, e o cara é campeão olímpico às vezes ali. Ah, né? imagina. E aí, é e aí o cara acha, acha ruim muitas coisas, né? Uhum. Você vê. Sim. Então, muita gente tem tem pouco auxílio. Sim, assim, sim. Né? É, pela quantidade de imposto que a gente paga no país, daria para investir um pouco, é, em... <laughs> daria para investir um pouquinho mais no esporte, é, né? Nossa, Puts, né? Considerando que isso pode virar vários projetos de incentivo a hábitos saudáveis, considerando que o atleta, ele é alguém que vai gerar inspiração, então as pessoas vão começar a Exato. se informar melhor, bom, de repente se eu quero ser atleta no futuro, eu vou começar a cuidar da minha alimentação agora, cuidar do sono, cuidar de alguns hábitos e tudo. É uma forma de tu Gerar até prevenção de saúde, né? Sim, sim. É tudo tem um início, né? É. E. Cara, o, é incrível como o esporte em si, o próprio musculação, fisiculturismo, cresceu e tomou uma dimensão muito grande no Brasil. Sim, sim. É, eu que né, já venho algum tempo nisso, né? Eu fico assustado, assim, com a dimensão que se ganhou, né? Sim. Então, é mais do que na hora de começar a ser reconhecido, uh, assim, em termos de, de suporte mesmo sim porque sim. senão cada vez mais fica fica desproporcional assim quem tem todo o recurso vai vai conseguir uh, treinar vai conseguir fazer tudo e a pessoa que tem que trabalhar tem que estudar e tudo tá sempre sim é, é. cara se tu for ver um físico turismo é um esporte caro né sim esporte caro porque tu tem que investir em suplementação manipulados comida né profissional Com... para te estar te acompanhando ali exato comida <laughs> também às vezes a gente ah, ah só comer ali comida básica não é, se, se gasta um bom valor com comida, né? Hum. Tipo, alimentos de qualidade que fazem diferença ali, né? Uma quantidade bem razoável de proteínas e suplementação, né? Tipo, whey protein, que hoje em dia tá bem caro, né? Hum. Se a gente for ver, o valor dos alimentos subiu muito. Sim. Então, né? são vários pontos que vão, vão se somando e não é tipo só praticar, ah, vai só praticar. Mas talvez não tenha um resultado tão bom. Quando tu tivesse aqueles recursos. Né? Ah, com certeza, com certeza. Então... É muito complexo falar essas coisas assim, porque a gente sabe que para mudar uhum. todo esse cenário né, de, de incentivo, de apoio e tudo, pensando na parte financeira, nossa, é muita coisa que tem que. É, não. Tem, que é, tem, tem muita coisa. Não tem uma solução simples, né, pra gente. Uhum. É, mas, o cara, se tu for ver assim, ó. Uh, uh, uhum. Vamos falar do fitness, né? Uhum. O fitness hoje em dia, tu, tem, tu vê muitos. Uh, Muitas pessoas com muitos seguidores. Então, as empresas estão buscando esses, esses hum. perfis para estar tá, uh, beneficiando tanto financeiro quanto algum produto. Sim. Né, por para trazer aquele marketing, né? Então, claro. por isso que essa, nessa parte que eu falo que cresceu muito, né? A questão ah, não, do certeza. marketing. Com certeza. Né? E ali, sim, tem o um retorno. Então, tu tem que estar é. tá sendo visado como atleta uhum. para depois tu ter esse retorno, né? Sim. Então... É não, um... e querendo ou não, pela iniciativa privada, tu tem mais liberdade e aí consegue fazer alguma coisa. Agora, depender de estado, não. né, cara? Se tu depender... Ah, depender Deus, de, de edital, disso, daquilo. Não, nossa, não. uma lenda. É, isso é muito complexo. É. Eu, eu também tive um, uma, uma breve passagem em capoeira, né? Uhum. Em artes marciais, né? Sim. E eu me lembro que o meu professor ele dependia muito de editais, de, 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 de coisa para ter recurso. Sim. Até para ele se manter, né? Então, cara, bah, eu via que era bem complexo assim. Sim. Até difícil, né? Claro, porque o dinheiro público ele, ele, tem, ele é limitado, né? Uhum. Não, a gente não pode nem entrar em detalhes do qual é o destino. Todo mundo sabe, todo Sim. mundo que mora no Brasil sabe. Sabe, o grande parte do destino. É, do... Onde vai parar os nossos impostos aí. Mas, enfim, Sim. seja como for, ele é limitado. Então, teoricamente, ele é para saúde, teoricamente, é para segurança pública, teoricamente, é uhum. para a acessibilidade, para né, a cultura, para tudo mais. Uh, então, no meu entendimento, assim eu acho que talvez faça sentido pensar considerando que a gente tem infelizmente um grande sistema de, de saúde, né, que seria o SUS, tem uma série de estratégias dele, eu imagino, não, a gente não consegue medir assim com muita facilidade, mas se tu cria uma cultura onde as pessoas são estimuladas desde a infância e adolescência, elas são estimuladas a cuidar do corpo, cuidar da saúde, cuidar da alimentação, provavelmente esse valor que tu investiu nos atletas inicialmente, ele se uh, Converte depois em, em, em economia. Retorno, claro. Economia porque tu não vai gastar com, com tanto procedimento, de repente, de, de infarto, com tanta demanda no SUS para coisas metabólicas, para diabetes, para tudo mais, né? Exato. Essa é uma suposição minha, não, não sei... Não, cara, teu raciocínio é, é muito lógico, né? E tu vendo algo a, a um... Uh, entre aspas, longo e curto prazo, sim, né? Porque, sim. tipo, é um investimento em saúde, né? É que dá para fazer, né? Isso, e, é e essa tecnologia faz total sentido. Sim. Faz total sentido. E muita gente, né, dá uma, uma queimada no SUS, né? Cara, mas o SUS nos possibilita muita coisa, nossa, né? Nossa, cara. Se tu nossa. for fazer uma comparação com os Estados Unidos e outros países, né? Sim. Tu vê onde todo uh, procedimento, qualquer auxílio uh, de saúde, tu vai ter que arcar com os custos é. que não são baratos, né? Claro, com certeza. Então, que a gente tem auxílio de muita coisa não é. né é. É, bem complicado ah, é. uma conhecida minha que até participei de um curso que ela tava, ela, ela foi morar na Austrália recentemente e um procedimento simples que ela foi fazer lesionou um braço que teria que fazer assim um exame de imagem e mais um procedimento simples assim de colocar gesso e tudo ela tem que pagar mais de mil uh, dólares australianos lá e não tinha condições nossa e aqui a gente faria pelo SUS né sim a gente faria tudo de graça é. ali tipo né tu ia só ter que talvez né dependendo do caso você é. ter que ter um pouco aguardar um pouco mais né sim, sim. mas imagina se tu é uma pessoa que não tem condições vive em outro país ali né tu vai ter que te sujeitar sim. como tu vai tirar dinheiro para pagar esse procedimento? Exatamente. né é, e aí e... muitas vezes de depende da tua vida pode depender disso né sim. então entrando nesse nesse, sim, sim. nesse é, ponto e, e o mesmo raciocínio eu vejo assim em relação ao incentivo à pesquisa científica uhum. ah, todo o dinheiro que tu investe em pesquisa claro Aí tem que ter alguns critérios também, porque não é toda pesquisa científica que ela vai ser realmente útil para para demandas, né? De... Sim. Para educação, para enfim, conhecimento é. em geral, né? Sim. Mas se tu uh, pega o um dinheiro que já é público, que já foi recolhido através de impostos ali, e, e tu investe em pesquisa, para tecnologia, para uh, cuidados na, na área da saúde, para uma série de questões qualidade de vida, para aspectos sociais e tudo, aquele dinheiro ele não foi desperdiçado ele vai gerar mudanças importantes, ele vai gerar direcionamentos para a sociedade como um todo. Né? Uhum. E, e muitas vezes são através de incentivos como esse que tu tem uh, capacidade de tecnologias que permitem detecção precoce de doenças, que permitem uh, uh, intervenções menos invasivas, mais efetivas. Agora a gente está fazendo uma campanha de vacinação aí que tem, né, apesar de todas as burocracias e todas as limitações do país, a gente tem grande parte de... Por conta da estrutura de pesquisa, por conta da cultura que se tem de divulgação científica também e tudo. Né? Então, esse valor que é investido nessas áreas, ele, ele não é um prejuízo que o, que o país tem. Tem outras áreas que eu acho que a gente nem pode falar aqui, mas né, sim, que sim. são um prejuízo enorme para o país em sim. termos de, de impostos. E faria muito esse, sentido. Se retorno, né? Exatamente. Exatamente. Faria muito mais sentido, por exemplo, é, apoiar alguns projetos assim. Na área de, de fisiculturismo, de, do que outras, outros destinos que se acabam tendo. Exatamente. Uh, e falando de, uh, dos projetos de pesquisa, né, cara, e como uhum. a gente tem que estar tá, uh, se, uh, é se inteirando assim, uh, de recursos uh, de outros países, de gringos, entre aspas, né, uhum. para poder estar. Tá, aderindo mais conhecimento, né? A gente não tem tanta coisa nossa aqui que a gente pesquisou, que nossos Sim. profissionais, né? Não pelo menos na minha área. Não sei quanto atua, né? Mas, tipo, quando a gente fala de fisioterapia, guidelines e, e uma série de outras coisas que a gente vai estar tá usando como base dos nossos atendimentos, uhum. né? A gente, quase todo o material... É em língua inglesa, né? Sim, não, sim. não foi a gente que fez esses estudos uhum. científicos que comprovaram tais é. resultados. Exatamente. É. Os, é. Os, ah, quando acontece assim, ah, um grande pesquisador brasileiro, tu vai olhar, ele está fazendo uma pesquisa, mas é vinculado a uma universidade. Uh, isso, e aí, vezes. de repente, muitas vezes ele foi colaborador da pesquisa, mas ele está fazendo residência lá. Ou ele está fazendo um mestrado, um doutorado fora e tudo. Então, o, a pesquisa não é produzida aqui. Leva o nome do Brasil, que bom que tem pesquisador competente. Tem, tudo, é, tem alguém que Mas tem, isso né? E, e aí, claro, a gente entra de novo na parte da iniciativa privada, né? Se, na minha área, se critica muito a indústria farmacêutica. Tem uma cultura dentro da psicologia é. onde o pessoal fala mal da indústria farmacêutica. Mas, cara, bem ou mal, tem que ter dinheiro para executar uma pesquisa. Se a indústria farmacêutica produzir um medicamento e ela quer testar a eficácia dele, e que bom que ela está pagando, tá, ela está orientando, que ela está produzindo, tá auxiliando na num estudo né, científico e claro a gente só espera que o estudo seja ético né que ele tenha Sim, que ele tenha os Siga controles os controles normas. Né? É, exatamente tem um método científico correto mas isso aí é o mínimo assim então uh, eu acho que a gente deveria cada vez mais estimular assim esse contato com uh, incentivos à, à publicação científica à divulgação eu, eu, de eu, esporte. Eu... Com certeza. Eu, eu penso muito nisso também. Muito nisso. Porque a gente, até no, agora entrando um pouco mais na área da educação física, uhum. uh, a gente tem muita coisa que foi desmistificada sobre treinamento. Tá? Fugindo do que a gente estava falando. Não, mas é. Foi desmistificado foi. de treinamento uh, esse ano, no passado. Sim. Entendeu? Uh, falando de treinamento de força, né? Uhum. Então a, as coisas estão progredindo muito. E tu for ver também é tudo de fora, né? Sim. Então, por isso também entra aquela questão, né? De tu tá sempre te atualizando, sempre Sim. buscando, né? Porque a, a, gente, a, a gente tem a, a, os profissionais de educação física, né? Que tem aquela... se formaram, às vezes, muito, muito tempo atrás, tem aquele... aquela metodologia de trabalho e tal, e hoje em dia se mudou muito, né? Uh, entrou muita... Uh, Uh, possibilidades né, na própria musculação, ali né, onde, por exemplo, se uh, trabalhava com uma série de repetições até a falha para ter mais hipertrofia. Por exemplo, uhum. hoje, hoje em dia a gente já se comprovou que não precisa ir até a falha para gerar hipertrofia e também a gente é mais benéfico uh, trabalhar com maior intensidade de cargas Sim, né, para hipertrofia fazer então, menos repetições mas mais exatamente então hum. se mudou muito essa a, se atualizou se né? imagina hum. tu tem uma crença de uma coisa Sim. e tipo há pouco tempo já tem esse outro, né? Exatamente. Então... É, e essa é a importância da gente trabalhar sempre baseado em evidência científica, né? Exato, exato. E tá estar se atualizando, esse né? Exatamente. Exatamente. Porque as coisas vão alterando, é. o tempo. Não, e, e por isso que tem, como a gente já falou até antes, quando eu te convidei para participar aqui, essa nossa colaboração, esse nosso diálogo ele é fundamental, assim, né? Tu tá sempre expandindo a tua capacidade de percepção, sempre entendendo que, bom, a gente depende também de. Atualizar o nosso conhecimento na nossa área, mas também de, de receber conhecimento de outras, outros profissionais e tudo. Ah, sim. Tudo né? isso faz, faz muita diferença. Faz, né? É um, um trabalho multidisciplinar, né? Tu sim, vai sim. conhecendo. Claro, claro. E tu sente assim, agora pensando, lembrando da, das perguntas que o pessoal. Ah, vamos é, você. <risos> né? <risos> Bora. Sim, sim. Uh, para linkar com o que a gente vem falando aí e tudo. Uh, pensando em saúde mental, o que, que tu acha que é o que mais atrapalha o atleta de fisiculturismo? cara assim ó são acho que se, se, se entram em três pontos assim né primeiro a gente entra na questão do, da cobrança né onde tu uhum. tem que muitas vezes vamos supor numa reta final de preparação tu tem que sustentar um treinamento muito extenuante, né? Tem que fazer muito tempo de cardiovascular, tu tem, tu tem que sustentar isso, né? Então tu lida com essa cobrança de si mesmo, né? Porque tu não pode, entre aspas, baixar o ritmo, porque senão isso vai refletir no teu físico. Sim. Então, tu ainda tem que, tu tá com pouco carboidrato, pouca energia, pouco percentual de gordura, mas tu ainda tem que estar tá treinando pesado então tu lidar com isso é meio complexo outro ponto né a gente fala de da da tu fica mais suscetível à irritabilidade, né? Então Sim. quando tu tá comendo pro carboidrato, tu tá com esse estímulo, essa cobrança, né? Uhum. E aí tu acaba ter, tendo esse aumento de cortisol, né? Então Vai. a gente tem que estar tá controlando isso. Então todos os fatores externos ali nos afetam de uma forma muito maior, né? Sim. Por exemplo, um, um, uma discussão com uma esposa, né, uhum. uma tua família, né, uma cobrança no trabalho, Exato. coisa. Aí tu aumentou o cortisol, cortisol catabólico uhum. reflete no teu físico, Nossa, né, imagina. entendeu? E tu também tá naquela questão de tu tá sustentando uma dieta. Pô, tu com uma, uma baita vontade de comer, eu não posso comer, uhum. né? Tu lida com isso, né? Sim. Com essa, acho que até com essa questão acaba sendo uh, entre aspas para algumas pessoas mais fácil. Porque, tipo, se tu tá com aquele objetivo, tu fica tão focado que, cara, nada vai te parar, sim, por exemplo, sim. né? Mas tem pessoas que ficam, né? Pô, tô com uma baita vontade, tem que ficar lidando, tem que ficar lidando, né? Sim, essa, essa coisa da disciplina é muito difícil mesmo, porque uh, a gente tem a nossa forma de reagir ao estresse, tem a nossa forma de reagir à cobrança, a gente tem a nossa forma pessoal de reagir a tudo, todos os estímulos, né? Exato. E, e algumas pessoas elas têm uma baixa tolerância a qualquer mínima. Frustração ou estresse. Então, se a pessoa uh, fez uma hora de treino, ela já vai buscar uma hipercompensação porque ela acha que ela merece agora passar uma semana de férias. Uhum, é. isso não acontece muito. Então, cara, isso é uma coisa que é da pessoa, mas olha que. que... Preocupante, assim, então quer dizer que a pessoa não consegue trabalhar com disciplina, não consegue lidar com cobrança, tipo assim, não consegue é lidar com. Como tu vai levar isso no teu trabalho, né? Tipo, Exato. pô, tu trabalhou, ah, então eu mereço ganhar 100 mil reais pô, uh, esse né? mês. <laughs> tu trabalhou 8 horas, né? Exatamente. Tipo... É. Tipo, uh -huh. E, e é, é bizarro porque a pessoa não percebe o quanto é, é distorcido esse senso de merecimento, né? Uh -huh. E aí, é. claro que isso sabota a pessoa. Você não consegue tolerar minimamente um estresse, um, um, um foco, dar continuidade num objetivo, porque tu já quer. Uh, uma gratificação imediata. Muito grande, né? para assim, é, isso. isso. vai te sabotar. É, não, faz total sentido. É... E, e da mesma Cara forma, líder, como a gente falava antes de, de começar a gravar aqui, uh, tem a coisa da, da cobrança excessiva também. Quando a pessoa tem aquele pico de motivação e quer fazer tudo. Né? Ah, sim. Tu, tu, uh, tu te refere ao a, quando, a gente, quando erra e faz uma compensação? Não, não. Uh, assim, ah, eu, eu, desse meu estado que eu tô aqui agora, eu quero virar fisiculturista. Aí eu vou lá, ah, sim, já sim, vou pegar sim. a mesma quantidade de carga que tu tá pegando. Não, já vou... Tipo assim, tu já te cobra, não? Pô, aquele sim. cara ali, ele tá fazendo com tanto. Eu vou, ter, eu, tô... vou fazer a mesma dieta, vou dormir uh -huh. na mesma quantidade. Exato. Cara, e, e se da mesma dieta, tu toma a tua charada. Uh -huh. Porque é o que mais acontece. Imagina, tu vai ali, cara. tipo assim, tu busca o maior fisiculturista, o uh -huh. Michael Ali, dieta do Coleman <laughs> Tu vai ali, pum, começa a fazer a dieta do Coleman Pô, Imagina, Aí cara. no mês seguinte, pô, por que, que eu não tô igual ao Coleman é, sem contar o risco, né, cara? <laughs> ah, o perigo que é a falta de informação. Exato. De tu entender Exato. que, bom, pro, pro cara ter aquela dieta, ele preparou o organismo pra metabolizar aquela quantidade. Quanto tempo dia? se levou aquilo? E aí também entra naquele negócio que a gente tá falando individual. Cada pessoa responde as coisas Sim. de uma forma, né? Sim. Então... Bah, imagina, chega um cara sedentário ali já com uma resistência à insulina, alguma coisa, Bá, iniciando tem... uma síndrome metabólica, um problema de hipertensão, alguma coisa assim. Nossa! Vai aí... Mexer em toda a dieta de uma hora para outra. É complexo, né? Daí Sim. tipo, tu chega ali já atacando boia. É, Sim. É, é Sim. o cara do desastre. E <laughs> <laughs> é. aí depois não entende porque que não dá certo, né? Exato. Por que, que os caras não conseguem atingir o, o objetivo. É, é e é aquele negócio, né? Tu tem que olhar primeiro para si para poder buscar uhum. um objetivo, né? Sim, sim. Para tu, tu tem que primeiro te conhecer, né? Uma coisa que eu uso muito assim na, na terapia cognitivo-comportamental, que é um direcionamento assim que a gente tem, é fazer uma hierarquia de, de processo de mudança. Então, para evitar justamente essa expectativa frustrada. Pô, legal, cara. É, então, assim, bom, eu primeiro eu faço junto com a pessoa, assim, a gente vai montando. Então, no momento da primeira consulta, quais são as características da pessoa? Ah, insônia, nível de ansiedade, uh, tabagismo, gasto dinheiro por impulso, não sei, ele dá com cobrando. todo o cenário uhum. está tá errado ali. Beleza. O que, que tu considera ideal? Ah, eu quero conseguir uh, dormir bem, quero conseguir investir, quero conseguir treinar e tudo. Certo. Uh, se tu pega o, o teu padrão de vida atual e tu vai uh, adotar comportamentos de uma pessoa que já está no teu nível ideal, tu não vai conseguir manter. Então a gente vai pegar uma hierarquia de mudança. Então, tá. vamos supor que o teu nível atual seja o nível 1 e esse nível ideal seja o nível 5. Para que tu consiga chegar no nível 5 de uma forma sustentável, quais são as mudanças que tu consegue realizar no nível 2? A gente vai focar sempre nessas mudanças. E aí tu vai comparar o teu resultado atual não com aquele modelo ideal. Tu vai comparar só com o que deveria ser no nível 2. Exato. Então a frustração de não estar progredindo, caso aconteça, ela é menor também. E tu tem uma motivação, né? E sim, tu consegue ver uma coisa mais tangível. Exatamente. E, e o sentimento de frustração tu consegue prevenir também. Cara, isso parece muito com algo que eu estou aprendendo nessa cadeira de, inclusive, neuro. Ah, que é? a professora meio que abordou um, um negócio também, acho que é de, outra, de outra, uh, outra profissão que utiliza as metas smart. Não sei se já ouviu falar. Sim, até na parte da administração, o pessoal eu usa de gestão é, é, de pessoas. É meta, e tu... Isso, uhum. e aí ela é muito dessas metas smart. Então, uhum. ela acaba colocando isso em uma progressão do paciente, né? Sim. Onde tu acaba dando um como é que eu vou dizer uma cobrança a mais a ele uhum. algo que pode ser alcançável num tempo alcançável e com algo que vai estimular ele né uhum. então é justamente isso aí cara muito sim. semelhante né sim e a, a diferença é que faz ter esse planejamento bem bem controlado assim né uhum. é para tu ver como a as profissões se interligam, né? Claro, a gente claro. acaba utilizando uma coisa que vocês estudam, né? Que vocês, uma ferramenta de vocês, para trazer junto, justamente para o nosso nossa profissão, nosso sim, trabalho, para estar tá trazendo sempre o melhor resultado, enfim. Claro. Né? É, e, e aí, claro, a gente sabe que assim, de repente, uh, tem algumas condutas que, ah, eu como psicólogo não vou poder me envolver, Ah, dieta, a parte da atividade física e tudo, né? Uhum. Mas comportamento humano é comportamento humano. Exato. Então o comportamento alimentar, o comportamento no treino, o comportamento em relação às emoções, o profissional da saúde tem autonomia para te orientar e é um, alguém que está acostumado, tá familiarizado com isso, né? E a gente em qualquer área da saúde é estimulado a entender o comportamento humano. Exato, né? dá então, as né? respostas, em exatamente. Cima, né? Então por isso que, que faz diferença assim, tu tu está sempre uh, em acompanhamento com um profissional que entende de, de comportamento humano, que pode pode te amparar, né é não e cara faz faz muita diferença isso faz muita diferença sim. então esse essa visão assim esse cara às vezes é, é coisas que tu nem tem uh, noção que tá te afetando é uma coisa simples ali mas é, é alguém para te dizer aquela coisa simples ali é o que faz a grande diferença né sim é, tem algum erro que é muito comum assim que as pessoas cometem que tu vê bom a pessoa comete esse erro ela vai provavelmente abandonar o esporte Cara, eu acho que é justamente essa essa, essa cobrança, né? Uhum. Porque até uh, muita gente me procura com questão dos treinamentos, né? E já quer uh, um resultado e já quer chegar treinando tipo no máximo e aí ela acaba se frustrando, né? Uhum. Então tipo assim ela teve aquele gatilho de motivação só que ela acaba criando uma expectativa muito grande por essa motivação sim e aí é um eu acredito que seja um grande erro assim né tu sim. tem que uh, galgar etapas né é o que eu, eu vejo assim acho que esse esse seria o grande erro tu tu tem muita Euforia na coisa né tu sim. tem que ir com calma porque o, o fisiculturismo, a musculação são, é um esporte de tempo cara eu para ter um físico entre aspas meia boca e foram seis anos né Imagina. de treinamento né uhum. então foram agora dois três esses dois três últimos anos que eu realmente foquei não eu vou competir uhum. então foi ah pô todo mundo sai final de semana pra beber com os amigos né uhum. comer um negocinho e tal sim esquece entendeu tu te limita disso tu bom eu determinei isso então tu tem que ter paciência né sim então é cara essa... eu falei sobre isso faz pouco mais de uma hora com uma paciente que eu estava atendendo é. sobre algo semelhante assim que eu falei no contexto dela claro que eu não vou né, entrar em muitos detalhes mas uh, falei assim quando tu consegue definir algo que para ti é muito óbvio que é uma prioridade óbvia fica muito mais fácil dizer não para todo o resto então. Sim. Né? Então, se tu tem clareza, assim, bom, eu quero competir. Eu, então a minha prioridade é cuidar da minha saúde e do, do meu físico. Beleza? Tudo que vai me afastar disso, eu sei que eu tenho que dizer, não. Exato. É meio simples, né? né? É, fica mais fácil do que pelo menos ter que pensar na hora, assim, no, no improviso. Exato. Então, pô, aí tem uma questão emocional, tem uma questão afetiva. É um amigo te convidando para um negócio, ou uma pessoa que tu tem uma relação de, de afinidade, é um familiar, alguma coisa assim. Tu fica inclinado a dizer sim mesmo querendo dizer não né exato mesmo sabendo que tu não poderia sair naquele momento que tu não quer enfim mas se tu tem clareza fica muito mais fácil é e é um, essa essa determinação a querer uma coisa te faz cara eu eu sou, às vezes sou meio cabeçudo nisso, né porque uhum. tipo se eu falei que eu vou fazer isso eu vou fazer isso e né sim azar do resto <laughs> Né? Então, grande parte das pessoas, quando querem, fazem isso, né? Sim. Uh... E que é o certo, né? É o certo. Infelizmente as pessoas não sabem lidar com não, né, cara? Exato, exato. É. Mas a gente também tá sempre sujeito a alguém ali, né? Oh, uh -huh. quer um pouquinho aqui, bah, come aqui. Ah, uh -huh. tu não vai comer, né? Bah, tem essa conversa. Oh, é. Eu não, não, não tinha me ligado Mas... no quanto é difícil ter essa parte afetiva, é assim, né? Não, teve até uma situação bem engraçada com, com a minha namorada, né? Porque, tipo. Uh, eu falei para ela... Eu tinha feito a minha refeição, né? E ela hum. pediu um hambúrguer, né? A gente tava lá de boa, sentado no sofá. Daí, tá, não, pode comer aqui. Super tranquilo. <laughs> cara, quando eu senti o cheiro, oh, meu, meu, meu... Tu pode te retirar daqui, faz favor? Porque Imagina. tá complicado. Pá, esse... Tá, tu não comeu esse negócio ainda. Porque, tipo, Sim, o tá. cheiro exalando e o cara... Uhum. Que... Né? Vendo ela curtindo Isso, ali. É, o cara até fica né uhum. mas isso acontece geralmente mais para a reta final né que o cara sim, tá sim. mais louco para comer tudo que vem pela frente mas é engraçado umas situações que o cara passa assim que tu fica pá, mas, pô eu falei que há pouco tempo eu tava tipo super tranquilo sim, parecia muito cara, simples né? né? não nada bem, bem de boa pode comer aí eu tô de boa tá tudo certo sim. importante ter esse cuidado também né? é é, e, e aí entra também essa coisa. Bom, tu tem que ter clareza sobre o teu, o teu objetivo. Exato. Mas tu não vai te expor também à tentação. Uh, por nada. Aí entra a estratégia psicológica, né? É, exato. É, quando eu comecei, quando eu resolvi. Na verdade, quando foi na, finaliza, na, na parte final da preparação, né? a gente estava falando ali, né? hum. eu acabei aderindo a umas estratégias, já, saber, já sabendo sobre a questão tão influente né? da, da, do psicológico, né? de tu lidar com isso então eu já me, me programei uh, tirei férias né, nesse período para poder me preparar na reta final com tranquilidade e ter mínimo de estresse possível né sim para manter meu psicológico 100% porque o psicológico do atleta qualquer atleta né influencia muito então eu já já entrei já falei para ah, a mãe daí eu, a minha mãe uhum. mora comigo né sim. e minha namorada né? falei para as duas ó oh, vocês relevem muita coisa nesse período, tá? E vocês vão ter que, né, passar por algumas coisas. Porque eu vou estar estressado pra caramba, né? Então, tipo assim... Sim. Vocês não vou, é nada pessoal, é? É, não é, exatamente. Não é nada pessoal. Vocês vão ter que ouvir essas coisas ruins. Uhum. Mas vocês não podem falar coisa ruim pra mim. Então, tu imagina, né? Sim. Tipo, porque eu não eu às vezes né ba o cara tá errado Bah, isso aqui não tá no lugar certo uhum. aí digo, pô não tá no lugar certo pô o que que eu te falei não falei para botar no lugar certo uhum. né e aí pá, tu vai né já Sim. começa uma discussão da pessoa aí tu tem que meio que pedir para outra pessoa relevar não tá deixa Sim, sim. Sendo que tu que é o chato do, do negócio, né? Sim, é complexo demais. É, né, entendeu? Tu lidar é com isso... É para quem convive, né, cara? É, e isso foi uma primeira... uma primeira Como é que eu vou te dizer? uma primeira É uma primeira experiência minha, né? Sim. Lidar com isso. Então, com certeza, por eu ver isso, eu já, eu já agora, nas próximas, vou conseguir lidar melhor, né? Sim, sim. E elas também entender, né? Sim, e aí chega um ponto que as pessoas que convivem também já vão conhecer esse teu funcionamento, já vão entender que de repente faz sentido até ficar umas duas semanas sem ver muito é tipo sabe? isso é. Uhum. não o cara mas eu e entrando em outro, em outro ponto assim né uh, questão relação né entre eu e minha namorada cara melhorou muito a nossa relação capaz incrível assim uhum. porque a gente ficou mais unido, sabendo tipo ah tu, tu tá levando tudo ao extremo tu tá né tu tá naquele naquele negócio assim e ela mostrou que tava muito do meu lado. Sim. Muito do meu lado. E aí, bah, cara, isso nos uniu de uma forma assim que. Bah, não dá para dizer, cara. Ficou. Que massa. Meu, tipo assim, eu vi, nossa, tô com alguém muito muito legal do é. meu lado. É, porque a, a pessoa tolerar esse momento em que tu tá submetido a uma carga de estresse, né? Uhum. É óbvio que tu vai fazer comentários que tu entre aspas desagradem né é, em, em, em sã consciência isso não faria tipo assim uhum, tá, exatamente tá induzido pelo pelo estresse pela, pela tensão pela cobrança isso acontece ah, em qualquer coisa né tá em preparação para para concurso veja galera que estuda para concurso ou faculdade final de faculdade um bom stress. exemplo né para fugir da nossa hora do esporte e mostrar que isso tá tá em todos os aspectos sim né? sim um TCC nossa imagina cara ah, é, é, é bem difícil a pessoa que leva a sério o TCC, que se dedica como tem que se dedicar, né? Uhum. E ela não mudar o comportamento dela, por exemplo, ela no claro. final de faculdade, alguma coisa assim. Tu tá submetido a uma carga de estresse. Aí, claro, o que vai determinar isso, primeiro, a tua capacidade de lidar com as emoções, é importante treinar isso, e também o quanto tu prioriza aquela tarefa, aquele estresse. Porque se tu não tá nem aí pra faculdade, é, é muito fácil tu. tu Permanecer sem, sem sofrer com isso. Uhum. Cara, é engraçado o que tu falou agora uh, sobre a capacidade de lidar uhum. né, com as emoções e, e tipo, é tudo é um aprendizado, né? A gente é. se adapta muito a todo. O ser humano é sensacional, né? Nesse se adaptar, né? Então, tu falou muito nisso, porque eu noto que às vezes a irritabilidade, o estresse, o cansaço se tornava muito grande num período e eu fui me adaptando àquilo, né? Uhum. E foi tudo virando, ficando melhor, mais tranquilo. O cara vai entendendo que as coisas são assim, né? É, tu vai te conhecendo, né? Exato, exato. É. Porque se contar do, do, do início da preparação pro mais, pro, meto, pro pra reta final, parece que as coisas vão ficando mais tranquilas, né? Uhum. É, e tipo. É, porque tu foi desenvolvendo resiliência, foi desenvolvendo capacidade exato. de adaptação mesmo. O cara vai aprendendo, né, lider uhum. com isso, Sim. né? É, porque daí já tem algumas pessoas que vão só reforçando aquele comportamento. Uh, desajustado, assim Porque essa é uma armadilha do nosso comportamento O nosso cérebro memoriza muito bem O comportamento que gera alívio de emoção negativa Sério? Caramba, cara é. Então, se tu tá estressado E um determinado comportamento, seja o que for Sei lá, uh, comer um doce Fumar um cigarro, tomar uma cerveja Brigar, externalizar a raiva, alguma coisa assim Isso vai te aliviar a ansiedade naquele momento Então o cérebro memoriza Reforça, né? Pô, faz todo sentido, né? É, ele memoriza aquele comportamento Então, entre... Ficar sentindo aquela emoção negativa ou essa estratégia mal adaptativa, uhum. o cérebro vai buscar. Esse vai, vai atrás daquilo para poder Exato. equilibrar, né? Voltar Exatamente. numa homeostase. Exatamente. Pô, faz então, sentido. Então, né? todo comportamento que ele recebe prazer ou que ele alivia uma sensação negativa, ele é reforçado. Reforçado no sentido, ele tem uma chance de ser repetido. Uhum. É, entra aquela vontadezinha de, de comer o doce, né? Uhum. É, que acontece. Muitas das mulheres de TPM estão tá super irritadas ali, bah, daí vai ali, tem aquele gatilho, pá, sim. resolve, e aí sempre busca aquilo, né? Sim, sim. Pô, faz é, todo sentido. Todo, todo comportamento é assim. A grande questão, por exemplo, da terapia, é a pessoa aprender a identificar que essa, essa crença que ela tem, esse pensamento de que vale a pena externalizar a raiva naquele momento, não é uh, 100% verdadeiro. A terapia vai mostrando para a pessoa que existe uma distorção do pensamento. Uhum, exato. Né? E, e aí a pessoa vai treinando, vai desenvolvendo outras habilidades também. Então em algum momento, por exemplo, cara é muito comum assim, um exemplo bem clássico, né? Um adolescente que sofre bullying, ele sofre bullying em silêncio, por exemplo. E isso para ele é muito constrangedor, mas ele não sabe externalizar. Ou ele ou ele aprendeu em casa que é feio brigar, que é feio se expressar. Aí um dia ele vai lá e bate no colega que sofreu bullying. Uhum. Esse comportamento de agressão é, não é um comportamento adaptativo. Mas na hora que ele bateu, provavelmente, se ele conseguiu bater no colega, uhum. acabou o bullying na hora. Sim, ficou, ficou memorizado o comportamento. Ele já sabe o caminho que ele tem que ir. Ele, ele aprendeu, erroneamente, mas aprendeu uhum. que a agressividade é melhor do que ouvir o bullying em silêncio. Uhum. Então ele tem uma propensão maior a sempre que ele sofrer uma ameaça, ele lembra da agressividade. Ele, ele não vai intuitivamente chegar num diálogo com o colega. Sim, assim. ele, não, é. ele não conhece a, a competência de expressar limite, né? Estabelecer limite, alguma coisa. É, isso ainda é um, uma outra etapa que vai, vai, Sim. ele vai ter que aprender para poder Exatamente. resolver daquela forma, né? Exatamente. Algumas pessoas nunca desenvolvem essa habilidade, né? Uhum. Então, é, acabam... Exatamente. Então, então, lidar com a cobrança, que para ti tu interpreta como uma ameaça. Muitas pessoas, quando estão sendo cobradas, elas acreditam que elas são defeituosas. Uhum. Quando tu erra no trabalho, quando tu erra em alguma coisa, tudo. Uh, o pensamento automático ele te evoca uma crença de defectividade. Ele tá associado Loucura. a isso. Loucura demais. Então, imagina, tu, uh, a gente não gosta de se sentir defeituoso. Tu quer evitar isso? Sim, tu quer estar tá aí... sempre em funcionabilidade. Exato. Em... Exato. Então tu vai lidar com alguma forma. Algumas pessoas evitam se expor a desafios justamente para não falhar. Ah, tu vê, né, cara? E aí, é, ela... Se tu for botar nesse competitividade, né? É. Uh, isso já entra exatamente isso, né? Pô, eu gosto de tal coisa, de tal esporte, mas eu não vou competir. Sim. Tu já não entra aquilo ali porque tem medo de falhar. Exato. Tem medo de... E aí quando tu começa a evitar muitas coisas com medo de falhar, tu reforça uma crença de incompetência, de fracasso. É. Tu e vê, né? Tu passa a te privar de todo o resto, assim. Tu não, não te expõe a mais nada. Tu não expõe a tua opinião. Tu não te expõe a um tu relacionamento. Tu te retrai, né? Tu te retrai. Porque tu acredita que tu não tem habilidade. É. É, e... Cara... Tem, e a gente compete. O ser humano é muito competitivo, né, sim. cara? A gente compete se a gente for ver e praticamente tudo, né, é. cara? Tanto no trabalho, quanto na nossa vida, quanto às vezes com relações pessoais e tudo. Tu tá sim, às vezes, numa, é, são coisas que nem sempre são perceptíveis, né? Mas tu compete. Claro. Né? Então, é, imagina o quão. Uh, como é que eu vou dizer limitante é isso, né? Tu ficar, tu não, tu não participar de certas coisas pela competitividade. Né? Exato, exato. E, e aí tem um outro nível também. Uh, essa, essa crença de, de fracasso, esse receio de, de fracassar e tudo esse medo, ele é muito presente. Assim, quase todo mundo trabalha com com pessoas com, que sofrem com ansiedade vão se deparar em algum momento. A gente consegue perceber isso na nossa vida pessoal também, né? Uhum. E só que acontece que as pessoas elas vão adotar três padrões de comportamento. Um dos três padrões, então tem essa evitação, que é assim eu acredito que eu sou um fracasso e para eu não, para que o ambiente não me mostre que eu sou um fracasso, eu não vou fazer nada. Sim. Então eu não vou falir uma empresa porque eu nunca vou abrir uma empresa. Eu não vou rodar na faculdade porque eu nunca vou fazer faculdade. Eu vou fazer faculdade. Então eu estou prevenindo me deparar com um sentimento de fracasso. Tem aquelas pessoas que elas adotam estratégias uh, propensas a confirmar essa crença. Então, é eu, por exemplo, ir lá e abrir uma empresa de contabilidade. Sabe? Eu não tenho a menor competência. Mas eu vou fazer escolhas que vão confirmar essa minha crença. E tem a, a hipercompensação, que é assim, uh, para eu não confirmar essa crença, eu vou fazer tudo. E aí, então, bom, se eu, eu não quero pensar que eu sou um fracasso. Então, se eu tenho que entregar um relatório simples, eu vou tomar energético, eu não vou dormir, eu vou pagar alguém para revisar, eu vou fazer tudo. Vai ficar, perfeito. Vai ficar perfeito. Só que o nível de cobrança ele é extremamente acima da, do ideal então mesmo que eu entregue um trabalho perfeito uh, o custo é muito alto Sim. e é um padrão que a pessoa leva para toda a vida dela até que ela entenda que tá fazendo mal né uhum. é isso você leva também muito no na linha do esporte né tem muita gente Sim. que acaba uh, se cobrando demais para tem toda essa cobrança se frustra né Tipo Sim. Tu fez tudo que tu podia, todo teu 110% uhum. e não foi recompensado como tu gostaria, por exemplo. Né? Sim, nossa, imagina. É, cara, e uh, falando no, na ansiedade ali, uh, cara, todo mundo me perguntava: ah, tu tá ansioso, cara, pra competição, tu tá? Como é que tu tá? né? Uhum. Todo mundo se assim, me perguntou assim, semanas, um mês antes, semanas antes e no dia. Eu, cara, tô muito tranquilo. Não sei, parece que tipo. Eu já tinha feito aquilo ali umas 10 mil vezes. Sim. Sabe? Né? E eu acredito que lidar com essas pressões, assim... Eu, eu aprendi muito a lidar com isso, sabe? Uhum. E, e isso é de outros âmbitos, né? É uma habilidade muito importante, é, né? Muito poderosa. Que vem, às vezes, do teu trabalho ali, né? Uhum. Lidando com aquela pressão, né? Sim. E tudo uh, da tua, dentro da tua própria casa, uhum. né? Sim. Que tu vai levando para as outras coisas, né? Sim. E eu achei, eu achei muito, muito, muito bom isso, né? Essa... Que eu não tive ansiedade nenhuma, velho. Até no próprio momento, assim, de, ah, chamar ali para tu ir, fazer, não, super tranquilo, né? Uhum. E ansiedade zero, assim. Eu é. lidei muito bem com o meu não, psicológico. É, e, <laughs> e é por, por questão de, de enfrentamento, né, cara? Antes de chegar aqui agora, eu tava fazendo um story e eu falei, até comentei assim, cara, já é o sétimo episódio aqui do, do interface que a gente grava aqui no estúdio. Eu já gravei vários outros vídeos aqui no, no estúdio também, já. Estou é, sempre em contato com o estúdio, tanto aqui. E é, é muito comum, antes do episódio, eu ficar com sintoma de ansiedade. É. Mas não é uma ansiedade que eu vou ter um ataque de pânico, assim não é uma coisa intensa. É um sintoma, assim. Eu sinto uma aceleração do batimento cardíaco, sinto um pensamento um pouco acelerado. Uhum, uma emoção, uma né? Uma emoção, exatamente. É uma apreensão. E quanto mais eu repito essa experiência, quanto mais eu venho aqui gravar e, e dá tudo certo, a gente consegue trocar uma ideia legal e tudo, mais eu vou ficando familiarizado com isso. Mas te conforta, né? Exatamente. Agora se na primeira vez que eu comecei a, a tremer aqui ou a suar, enfim, eu, eu pego e vou embora e nunca mais volto, o que que eu memorizo? Que eu não tenho habilidade, não tenho capacidade de enfrentar essa situação. Tu te contra estimula, né? Exato. Sim. É, entre eu eu nunca mais gravar um vídeo e e eu ficar tenso na frente das câmeras eu posso acreditar que nunca mais gravar faz sentido é eu acho que é, não, é confortável é para mim exatamente é, é... Ah. É, então uh, até que tu comece a, a ter recompensa na, na exposição tu tem que ter essa resiliência até o momento em que eu gravei a primeira vez e nossa foi muito prazeroso fez muito sentido tem um, um período de exposição e fracasso assim tem um um período de exposição que cada pessoa vai ter, né? Tem pessoas que, de repente, no primeiro vídeo que gravaram já dá já, já, já é perfeito. Uhum. Mas é, é bem provável assim que a pessoa tenha que tolerar, uh, tem até aquele livro A Coragem de Ser Imperfeito. Tem que tolerar uh, essa possibilidade. Bom, não tá bom ainda, mas eu tô fazendo uma coisa que faz sentido para mim e vou melhorar. Cara, isso, é isso. isso me remete uma lembrança também. Uh quando eu comecei a fazer esses stories falando assim mais falante né uhum. porque todo mundo tem uma certa apreensão de tu tá falando pra... pô tá todos os meus amigos vendo os meus stories sim, ali sim, né como... será que foi legal será que eu falei bem uhum. né e tu falar e expor o que tu quer né sim. então isso me remete muito cara o que eu essa esse como é que eu vou te dizer esse esse episódio uhum. né porque daí até minha namorada Falando super bem, falando, né, sobre o trabalho dela, expondo e tudo. Eu, ah. putz, cara, vou ter que começar a fazer isso <laughs> também, cara. Sim, tem que aprender, né? Pô, tem que aprender, né? Exato. E, e aí, né, tu lidando com a questão, aquele, aquela questão do marketing ali, né? Que, Sim. que do, do atleta, né? Enfim, né? O próprio profissional em si tem que ter, né? Ah, tu hoje tem que saber dia... lidar. Exato. Né? Desculpa. E então, né, é, é todo aquele, aquele processo, né? Então, eu vejo esse episódio muito semelhante. Não, e olha que louco, esse esse pensamento que te faz cogitar a hipótese de não fazer, por exemplo, que deixa apreensivo. Não, eu tava procrastinando isso até claro. bater uma hora, pá, vamos Exato. lá então. <laughs> falou tudo, falou tudo. É, enquanto tu não tá é, te sentindo incomodado o suficiente, não vai fazer. Uhum. Enquanto não tá entendendo Bom, eu tô, eu tô deixando dinheiro na mesa, literalmente aqui Exatamente, cara Tô deixando de, cara, tô deixando com o de ganhar, né, cara é. E é, é, bem, é bem isso aí Sim. E, cara, é engraçado que uma coisa eu noto Daí, tá, comecei a fazer essas funções e agora eu vejo muita gente, né? Parece que deu um estímulo pra galera. Pô, uhum. até o William tá fazendo, então <laughs> vou fazer também, né, cara? Vou, vou, vou expor minha, minha ideia, minha, uh, o que meus pensamentos, enfim, uhum. né? Uh, Fica cada vez mais natural, né? Exato, exato, é. né? Tu, tipo assim, é, é engraçado, né? Tu acaba copiando o que é bom. né? Tipo, ah, vamos supor tu, a ideia do podcast ou qualquer coisa que tu fez, tu postou e tal. Uhum. Pô, isso é bom, né, cara? Putz, Sim. Vamos, vamos fazer também, né? Claro, claro. Então, por que não? É, então, Sim. tem muita essa interação. Não, com, cara, certeza, com certeza. E, e a, gente, a gente se pega tá, no episódio que eu gravei aqui com a Sabrina, que era minha colega lá da, da psicologia. A, a gente tem algumas crenças limitantes nossas que às vezes até o ambiente da faculdade ajuda a construir. Na, é. na, na psicologia tem um pouco dessa coisa da exposição, assim. Não é diretamente falado isso, mas. Tu diz exposição tipo. Nas redes sociais. Ah, nas redes sociais. sim. É, então, não é diretamente falado isso, mas indiretamente fica aquela coisa assim, ah, mas. É, fica meio chato um psicólogo estar tá fazendo stories no Instagram, né? Sim, ah, tipo... sim, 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 tá falando determinado. É. É. Ah, o cara tá muito vaidoso aí, tá se exibindo, tá, sabe, tá muito fútil. Uhum. Fica, não, não fica diretamente explícito isso. Mas indiretamente tem um, um pouco disso, assim. Não, e, e cara, e eu vejo também assim que o psicólogo, ele. Muita gente vê como um exemplo de. De, de mentalidade uhum. equilibrada, né? Uhum. É, então, tipo assim, exige uma cobrança. Tipo, se tu fizer algo errado, cara, os caras... Paz, que psicólogo é não, esse? Como assim tu sofre com ansiedade? É, não. Tipo uhum. assim, pô, todo mundo sofre disso, né, cara? Sim. E é engraçado porque uh, é, exige um, Existe uma cobrança, né? Sim. Tipo, é uma expectativa. É, e aí, tipo... Cara, ninguém é perfeito. Aí tu vê é. uma pessoa errar, um psicólogo errar... Sim. Cara, o cara cara é ser humano é? É, e, e mais do que isso assim hoje pensando na, na parte de, de marketing assim, eu acho que essa tolerância essa naturalização de quem a gente realmente é é poderoso até para venda mesmo para tu Sim. te conectar com as pessoas né porque o que, que acontece talvez tu pode ter um, um público diferente mas com certeza quando as pessoas vêm assim bom esse cara de repente sei lá teve as suas dificuldades ah o William é um treinador que na preparação para um, um campeonato, ele ficou estressado. Uhum. Eu não vou confiar tanto naquele treinador que me vende a ideia que ele é perfeito, que ele nunca vai ficar estressado. O William me falou que é possível ficar estressado, mas também é possível lidar com isso. Sim, sim, sim. Então é, é, é poderoso nesse sentido, né? Fica mais natural, assim. É, fica. Tu, te, tu acaba te identificando mais, claro, né? claro, E tu, Exato. tu sente mais confiança na pessoa, porque afinal de contas ela está sendo sincera. Exato. Cara, e tu sabe que no meu treinador é exatamente isso. É. é o cara, tipo, é o cara mais sincero do mundo. Então, tipo, é. o que ele tiver pra falar, ele fala. Sim. Não tem meia palavra, né? É, ele vai então, afastar algumas pessoas dele. Exato. Mas é as pessoas que ele nem que atender. Exato. Né? Tipo assim, <laughs> ah, o oh meu, ah, não tem meia palavra. É, é aquilo. Sim. Sabe? Essa, essa sinceridade, esse. É Sim. bem atrativo, né? Isso cativa a gente, né? Ah, com certeza. Cara, e, e a gente tem que. E aí de novo enfrentar um pensamento ansioso, né, que é o, o de medo assim. A gente tem uma crença às vezes de que a gente tem que ser aceito por todo mundo. Uhum, sim. E claro que a gente não tem que criar briga e alimentar inimizades com todo mundo, mas não precisa te colocar numa situação de auto sacrifício para ser aceito. Cara, falando nisso agora, me eu sou um cara que, tipo... Eu sempre busco ser aceito, sabe? É. E agora tu me falou isso, eu devo ter um gatilho disso aí, cara. Porque, sim. tipo assim, eu tento fazer... Um, vamos supor que a gente tá fazendo amizade hoje, eu mano, eu faço de tudo pra tu ser meu amigo. Sim, sim. E muitas vezes, cara... Fala coisas que tu não concorda, umas é, coisas assim. entendeu? Uhum. Tipo, pô, me sujeito a um negócio que talvez não seja legal. Só sim. pra ser teu amigo, porque, né? Uhum. Tu quer ser aceito. É, isso né? é muito desafiador. É, porque é... Como é que tu vai dizer não depois pra pessoa? Exato, exato. Agora tu me fez um... Um... deu um <laughs> estralo, cara Sim. que, né, o cara também não, o cara tem que né, ter é, essa colocar boa um ação, limite. mas, exatamente colocar um limite, né, é, saber tu... quais são os teus limites porque assim, pensando na área da saúde, né ah, levando novamente para essa coisa do marketing assim, tem coisas que eu faço de repente, a minha forma de me posicionar em alguns aspectos, assim, ah, em relação a sei lá, a política, em relação ao método científico, a minha abordagem, qualquer coisa assim que ela vai afastar algumas pessoas de mim. Exato. Mas eu tô tão tranquilo com relação a isso, que se elas quiserem se afastar, beleza. Ah, uhum. Não tem problema. É, eu acho que eu ainda tenho que melhorar isso em mim. Que eu tenho que, talvez, né, Sim. ser mais... Uh, Ter mais clareza. É, exato. Sabe porque que daí que o cara fica se preocupando, né? Exato. Ah, será que vou agradar? Né? Sim. O que ajuda é quando tu começa a perceber o custo que é manter uma pessoa que tu não pode ser sincero. Aham. Uhum, verdade. Tu tem clareza desse curso, fica mais fácil. É difícil, né? Tu tá, tipo, é. te esquivando e tentando ajustar e tentando agradar aqui, agradar ali. Sim. E sendo bem complexo, né? É. é, isso é uma coisa que eu até, inclusive, tem que aprender a lidar, né? Porque é, tu, é, a gente tem que colocar um limite claro, direto, né? claro pra gente, assim. Tipo, por exemplo. Uh questão de, de política, ideologia, sexualidade, uma série de coisas é muito divisor de, de opiniões. Uhum. Então, ah, de repente, tem na tua família alguém que tem uma opinião completamente diferente, mas que a convivência com a pessoa faz sentido para ti. Então, naquele contexto específico, faz sentido tu não te posicionar. Tu não precisa uh, impor a tua verdade ali. Tu pode filtrar. Bom, eu até posso manter uma relação esporádica com essa pessoa. Não vou afastar la assim por ser de mim mas eu não vou tocar em alguns assuntos, não vou contar com ela para algumas coisas, não vou, uhum, né, eu vou manter sentido. uma relação saudável. Agora, um cliente, um colega de, de trabalho, um amigo, alguma coisa assim, dependendo da situação, uh, em que eu tenho que esconder a minha opinião, em que eu tenho que esconder o, a, o que eu acredito, em que eu tenho que me sacrificar, porque senão hum. eu, vou, eu vou ser rejeitado, cara, não é o tipo de pessoa que não, eu quero por perto. É, né? Exato, exato. Pô, já... Depois eu te acerto a consulta <laughs> ali. Imagina. A cara já vai lidando, Não, já. Eu vou querer uma consultoria pra voltar a treinar aí. Pô, ele. bora lá então, cara. Vamos fazer uma baita parceria. Pô, eu já sou louco, né? Pô, falar em treinamento e musculação, eu Sim. sou o primeiro da fila. Já, já tô dando ideia, tá ligado? Já tô, ô, oh, peraí, vamos fazer isso aqui e tal e tal. Daqui a pouco Sim. a gente muda e tudo. Ah, mano. É atual, quase dois anos aí sem, sem treinar e eu treinava é. claro nunca fui como objetivo ser atleta e tudo mas até pra questão de saúde e tudo sim né? não cara e, e eu acho que eu sempre falo isso é a primeira coisa tu tem que fazer uma atividade física sim, independente sim. de que seja tem que buscar saúde né uhum. é, então agora mas faz muito tempo que tu faz um, que eu não vou em academia faz um ano e meio por aí é. eu eu treinava tipo três quatro vezes na semana assim um treino razoável até tava pegando uma intensidade legal Uhum. Mas agora eu tô só com um aeróbico. É. Pô, mas é, é isso aí que eu digo, velho. Tu não precisa é. ah, treinar seis vezes na semana, sim, uh, sim. fazer crossfit, fazer não sei o que, fazer não sei o que, treinar musculação. Cara, faça uma atividade física que tu goste. Sim, sim. Nem que seja pedalar, caminhar com o teu cachorro. Uh, uhum. Adere isso pra ti. Né? Para sim, depois tu vai progredir. Né? Ah, tu tem uma ambição física. Beleza, então vamos começar ali na, na musculação três vezes na semana, por exemplo. É, aumentou essa minha ambição. Tu sabe que terá uma cobrança maior em dedicação. Sim. Então, aumenta os dias de treinamento. Né? Então. Não, realmente. E, e eu tenho feito, eu, eu pego um podcast que eu tô ouvindo. E vou, vou curtindo um episódio, assim, tem episódio de uma hora, uma hora e meia, coisa assim. Quando eu, ver, eu tô caminhando, faz uma hora e meia, assim, vem. Cara, eu faço a mesma bom. coisa, velho. A mesma coisa. É muito, relaxante, é né? muito bom. É. Ah, eu, eu, obviamente, né? Musculação claro. ou, ou ou fisioterapia ali, né? Uhum. De algum fisioterapeuta que tá falando sobre um determinado tratamento pá. Eu boto a tocar ali, eu ah, verdade. Daqui uhum. a pouco tá, o cara tá com o fone e tá rindo na rua, porque os caras falaram um negócio engraçado tá rindo. Sim, cara, bem... tipo, em outro mundo e uhum. foi, né? Quando vê o card, passou muito longe do. Bem nessa. Cara, e é fantástico, assim, tu consegue unir. É um momento que tu sai ali do teu trabalho, que tu tá relaxando, tá descontraindo, já tá colocando o teu corpo pra fazer uma atividade, é um estímulo diferente, né? E muitas vezes tá aprendendo, né? Sim, porque daí com tu certeza. tá. É, tá. Tu tá organizando, tendo alguns insights ali, alguma coisa. Cara, e, e é, voltando aquele negócio que eu te falei que eu aprendi ali uhum. em otimizar, é muito disso, cara. É, muito disso. Porque eu aprendi a otimizar dessa forma, por exemplo, ali. Ah, tava daqui a pouco uma aula que eu fiquei de aprender um negócio. Tinha que fazer o card, bom, um, Sim. Junto os dois, eu não uhum. ia ficar parado ali, né? Ah, agora eu vou parar para assistir a aula e pá. Não, vou tentar conciliar, daqui a pouco. Tenta otimizar, né? Daqui Sim. a pouco, se realmente for necessário, tu vai e para, né? Mas isso eu aprendi muito nesses últimos meses ali: era otimizar, velho. Uhum. Ah, otimizar tudo. Uh, tipo, cara, tudo. Não, é, é difícil dar exemplos assim, mas é muita coisa. Ah, tu, bah, tanto tempo de banho. Tanto tempo na panela ali, bota a fazer e <laughs> pum, vai tomar banho. Uhum. Aí daqui a pouco, pum, ó, eu tenho que passar em tal ou em tal, em tal lugar. Tu já faz uma rota ali para tu otimizar, porque tal tá hora eu tenho que. Sim. Então, bah, cara, acho que aprendi muito nesses Sim. últimos anos. o cara meses se obriga, né? Cara? Uhum. Tu começa a lidar com mais demanda, tu te obriga a desenvolver algumas habilidades. É, e aí entra aquele negócio: pô, duas faculdades. Tem o trabalho, tem o treinamento, tem a dieta, tem família, amigos, blá blá. blá né? Então tu. É, outro faz assim outro não dá outro conta outro não faz né, né? então é, outro fica devendo sim né? então bah, ah, é isso faz, aí. faz diferença faz diferença mesmo bah, eu eu fiquei muito feliz em, em, em conseguir lidar bem com esses esses detalhes e aprender muito com isso né Aham. em otimizar ali bah, foi sim. muito bom tá e, e no teu trabalho na parte mais é, atlética assim agora tu, tu consegue utilizar um pouco desse teu conhecimento aí a galera quiser Entrar em contato contigo aí, como é que pode fazer? Já tá atuando? Trabalha como personal, uhum. enfim. Cara, como personal, não, uhum. ainda, né? Eu, esse, esse, essa parte de presencial, eu ainda não tô fazendo. A ah, é, questão uhum. demanda de tempo, né? Claro. Gente, agora, o foco é a conclusão da, da fisioterapia, né? Sim, Isso sim. é a primeira coisa que eu tô avisando, sim. né? Depois também uh, futuras competições. Mas é, é, esse é o. Plano A, vamos dizer assim, agora o uhum. um momento. Já participou já foi a competição, agora vamos voltar. Uhum. Né? Uhum. E, cara, eu tenho atuando, eu venho atuando sim com treinamentos online. tá sim. É uma consultoria online onde uh, eu passo uma série de, de uh, questionários, né, onde o o, o interessado ele vai me, vai vir vai me responder aquilo vai enviar fotos do físico e tal e eu vou elaborar algo individual para ele e a gente vai fazer esse acompanhamento online né ele sim. vai uh, me relatar todos os, os detalhes sobre o treinamento muitas vezes vai estar tá me enviando vídeos das execuções fotos né, revisões Então é essa forma que eu trabalho hoje com voltado sim, sim. já na, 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 na coisa yeah. e e, cara, uma coisa que até poucos sabem ali, né, eu já, já vim atuando com a liberação miofascial, né, que uhum. é uma, uma ferramenta da fisioterapia, né. Sim. Então, é, é uma coisa que o cara também já, já acaba inteirando na, sim, sim. Na, na futura profissão. Claro. Né? Eu e, tipo... Uh, quem quem já me segue ali já, já, já sabe onde me, me procurar Sim. ali né já mano é. um direct já uhum. tem tem o perfil profissional a gente tem o, o, o contato ali né Sim. e tá não, beleza assim, a pra... gente vai deixar aqui na, na descrição então o, a página do, do Will se quiser uh. trocar uma ideia quiser seguir aí não se e quiser aí? é só chamar aí eu tiver alguma dúvida até próprio do uh, cara eu para conversar dos assuntos que eu gosto, eu não pago imposto, né, Sim. cara? Eu falo. Então, tipo assim, se tu vier com uma ideia de, de conversar sobre algo que eu. Que eu conheço, e que eu posso passar, né? Sim. Então, cara, é um prazer muito grande em poder né, passar um pouco do conhecimento, passar algum, maravilha. Uma, alguma coisa, né? Maravilha. Cara, por isso que valeu tanto a pena esse episódio aí, então. Tipo, né? eu, ah, mano, eu, eu que digo, já tive uma consulta <risos> <risos> grátis aqui, fechamente. Não, não eu... sei se vai ser grátis. Não, <laughs> ah, né? Vamos ver. Vamos ver, ver como depois vai ser o, do, o treinamento aí. aí. <laughs> maravilha. Meu, sem palavras aí, te agradeço demais pela, pela atenção, eu pela disponibilidade agradeço, aí. Mano. Eu que agradeço. Pode crer. Sucesso aí nessa, nessa etapa, nessa nova etapa, né? No, nova competição. Sei que não vai parar. É, não, não, então... não. não. É, agora já eu tô até querendo procurar a data, <laughs> mas vai ser mais pra frente. Uhum. Porque... Dá um tempo. É. Uma coisa que a gente não, não, não abordou, mas eu, eu ainda tenho uma cancha de, de, de peso para para ganhar, né? Pra uhum. uma próxima competição. Então, agora, nesse período, eu vou buscar isso para depois pensar sim, numa sim. Própria, uma próxima. Não, e, e também tu conseguir conciliar agora com a faculdade. Não, não te sobrecarregar tanto pra é, parte. Isso, já entra a questão de tu, uhum. pô, vamos focar porque a gente tem que se formar, né? Sim, sim. Então, sim. já joguei lá para frente, meio que claro. pensando nisso. Ah, maravilha. É uma dedicação admirável mesmo, cara. Pô, parabéns. Obrigado, irmão. Maravilha. Pô, e... Eu que agradeço, né? Teu trabalho, o trabalho que tu vem fazendo, né? Toda essa, essa, essa questão, onde tu. Uh, toda a psicologia é influente no, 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 no que eu vivo, eu vejo isso na prática, né? Sim. O quanto a psicologia faz diferença, né? Pro... Ah, cara, é. A gente lida com isso, eu não posso estar tá deixando a, a, o meu psicológico me afetar, né? Então, Sim. então eu valorizo muito a tua profissão, Sim. né? E esse é o teu trabalho que tu vem fazendo, né? Um trabalho top demais. Ah, pode ser. Cara, mas isso só acontece aí porque a gente tem essa, essa parceria aí, né, cara? Então, a gente escolhe bem os convidados aí. <laughs> e, como sempre, né, meu, a equipe do Estúdio Tanto tá sempre de portas abertas aí, prestando esse serviço incrível. Então. É por isso que as, que as coisas vão acontecendo. É, então... ba Bala a estrutura, né, cara? É, não sei, top só, demais, né? Já falei em alguns vídeos aí, meu. Quem quiser, uh, quem se inspirar, quiser produzir um podcast aí, entra em contato com, com o pessoal do estúdio. Só não compromete muito a agenda. Eu quero gravar pelo menos um ou dois por é... mês. Pô, então, oh, deixa pra nós aí, cara. Não vai na manhã. O negócio <laughs> aqui é top, galera. Então, Mas, de parabéns patrão. mesmo. Estrutura de primeiro mundo, né? É isso aí. Mas então tá, meu. Te agradeço mais uma vez aí. Pô, agradeço, agradeço demais muito. a atenção de todo mundo também. Então e tá, galera. Nos vemos boa no boa próximo noite. episódio. É. Valeu. Valeu.